O pessoal da internet não perdoa as caras e bocas da Manu Gavassi no BBB 20. A gente, parece que a Manu Gavassi já entrou no programa e já virou meme, né? Porque ela fez caras e bocas e ficou se posicionando assim e fazendo a carinha assim pra encher o copo, né? Aí o pessoal já pegou, começou a printar isso e já jogou na internet, né? Já foi zoando. Eu até fiquei surpresa, eu vi uns trechozinhos assim, achei ela tudo bem diferente daquela menina que canta, que a gente já viu. Ah, mas eu gostava das musiquinhas dela, ela cantava, tinha as musiquinhas, ela já tem um monte de seguidor. Até falando que ela vai ser uma das favoritas pra ganhar, mal começou, né? Não sei. Uma das favoritas, ali tem muita gente que é interessante, né? Mas quem sabe, né? Vamos saber. Agora, uma coisa que eu acho é que as pessoas que são celebridadezinhas já saem na frente de quem não é, né? Porque já tem um monte de fãs já querendo votar. Vai um normal e uma pessoa que... Imagina botar a Boca Rosa que tá lá. E uma pessoa normal, no paredão. Não, tem bilhões de seguidores. Ela tem muita gente. Ela é a primeira, né? Sim. Vai ela com uma pessoa normal, acabou, né? A pessoa normal vai embora. Então acho que isso é um pouquinho de injustiça do programa. Mas enfim, as pessoas que são normais também... As pessoas normais são chamadas de pipoca. Pipoca? Por quê? Sim, a gente tá separado a casa em dois e é assim. É pipoca. Não, mas as pessoas que são pipoca, então, elas também têm uma chance de realmente angariar aqueles fãs todos, né? Vamos ver, tá começando só, né? Tem muita coisa pra... Eu, sinceramente, achei uma coisa muito sem graça esses memes, né? Acho que o pessoal tá forçando um pouco a barra, mas vamos deixar correr pra ver o que vai acontecer nesse programa. É, né? A gente vai ficar aqui de olho nesse BBB pra ver o que vai acontecer. E você, o que você acha? Acha que a casa vai pegar fogo? Acha que vai ser mais um Big Brother sem graça, como foi o último? Porque o último foi horroroso, né? Pelo amor de Deus. Escreve aqui embaixo. Gostou dos memes? Não gostou? É isso aí. Quero ver seu comentário aqui. E se inscreve no nosso canal, tá legal? Se inscreve pra você receber, porque a gente tem muitos vídeos novos todos os dias por aqui. Um grande abraço. Até um próximo Drops.